Tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu falo com vocês sobre uma novidade da Natura e eu espero muito que vocês gostem. Maravilhosas! A novidade da Natura que a gente vai falar é a nova máscara para cílios Secret, tá? Antes de eu falar da máscara, eu já queria pedir pra você deixar o seu like, se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito. Antes de ficar pro vídeo, você esquece. Bom, gente, eu vou falar com vocês da máscara. Essa máscara aqui tem a mesma proposta das últimas máscaras aí lançadas no mercado, que é aquela máscara que a gente gira o aplicador, tá? Então eu vou mostrar pra vocês o aplicador de perto e como funciona. Mores, essa aqui é a máscara, olha, ela tem esse efeito espelhado num tom rosê bem bonito, tá? Achei bem elegante. Aqui tem aquela tampa giratória, ó, mostra que é uma setinha, que é pra você girar o aplicador, tá? Que eu vou abrir com vocês, ó. Não vem uma quantidade muito grande de produto no aplicador. E esse aqui é ele, tá? Essa é a primeira posição original. Ele tem as cerdas mais curtinhas aqui na ponta e vai ficando um pouquinho maior aqui pra baixo, tá? Então elas estão bem alinhadas, bem bonitinhas, tá? Ó, tem um bom espaçamento entre elas. Essa parte aqui do meio é bem pequenininha as cerdas, tá? Bem pequena. Ó, gente, então eu vou fazer aqui uma aplicação com vocês, tá? Eu vou aplicar ele normal, primeiramente. Não vem com muito excesso de produto a máscara, tá? Vou usar agora na segunda posição, com a segunda camada. E agora eu vou aplicar a terceira camada na terceira posição. Mores, essa terceira posição ela deu uma grudada nos meus fios, como dá pra ver, tá? Sem colocar de novo dentro da máscara, eu vou voltar pra primeira só pra me dar uma soltada, tá? Não peguei mais produto, é só pra soltar. Ó, amores, eu apliquei aqui nesse olho aqui, tá sem nada, ó. Vou aplicar nesse olho aqui agora, tá? Ó, amores, passei agora nos dois olhos, né? Como dá pra ver, gente, ó, ele dá uma boa base de volume, tá? Ele deixa os fios encorpados e ele também deixa eles curvos, tá? Tá bastante curvo, como dá pra ver. A Natura coloca aqui que alonga, eu não sinto que alonga muito, tá? Eu tenho os fios bem curtinhos, bem pequenininhos e aqui não, eles não ficaram maiores, né? Não estão mais alongados, eles estão com bastante volume. Ele só dá umas grudadinhas nas pontas dos fios, tá? Pelo menos meus fios, quando eu uso máscara de volume, ela fica mais assim, ó. Bom, gente, então é o seguinte, tá? Essa máscara aqui, ela tem esse aplicador, ele tem até essas três posições, que é o pincel secreto 180 graus, tá? A primeira posição, que é a primeira que vem, sem você girar, ela tem cerdas alinhadas que alcançam até os fios mais difíceis. Quando a gente gira a primeira vez, as cerdas, elas se contorcem, né? Num formato espiral. Aí, nessa posição, ela dá mais volume pros cílios. Dá alongamento, curvatura e definição por todos os ângulos, né? Então, você gira uma primeira vez, a segunda também, aí ele se contorce muito mais, né? Ele fica no formato espiral. Bom, amores, eu acho que especificamente essa máscara aqui, o que ela mais faz é dar volume, tá? Então, meu cílio está com bastante volume, ele tem uma pigmentação assim, ok, nada demais, né? E ele durou super bem o dia inteiro, gente, não ficou soltando pedacinho, nem nada disso. Eu apliquei três camadas aqui, gente, porque era cada uma referente a uma posição, e é o máximo que os meus cílios aguentam dessa máscara aqui, tá? Mas ele dá bastante volume na base, ó. E ele também dura bastante, a fórmula dele é vegana. Eu acho que os fios ficam definidos, eu acho que a parte de volume, né? Ele acaba dando uma grudadinha nas pontas dos fios e a primeira posição ela dá essa separadinha, caso você queira ir separar depois. Ô, amor, essa máscara aqui ela demora um pouco secar, tá? Ela não seca extremamente rápido. Posso ser que tá frio aqui também, não sei se pode ocasionar alguma coisa, mas não seca muito rápido, tá? Ela não é uma máscara que faz borrão. Eu vou coçar aqui meu olho pra vocês virem. Ó,
Vendo, gente? Então, assim, ela não solta pedacinho nem nada, não faz borrão. Ela só estraga os seus cílios, né? Se você coça, ele gruda tudo e fica um só. Vamos, a Natura não colocou que é uma máscara prova d'água, então provavelmente não é. Mas eu vou fazer o teste aqui com vocês, porque vocês sempre me perguntam, né? Amores, não criou aquele borrão na minha cara, né? Quando a gente joga água em algumas máscaras, porém ele fica saindo, ó. Tá vendo? Se você encosta o dedo aqui, ele sai. Diferente desse aqui que não sai nada, que tá sequinho, tá? E é uma máscara, gente, que sai fácil, tá? No banho, você não tem muita dificuldade pra tirar, então você não fica muito sofrendo pra arrancar ela. Bom, amores, no dia que eu tô gravando esse vídeo, essa máscara aqui vem com 8ml e tá custando R$69,90. Não é uma máscara barata. Mas se você quer volume, curvatura, né, pros seus cílios, eu acho que ela funciona super bem. E ela tem uma longuíssima duração também, gostei muito da duração dela. É pigmentação, assim, ok, tá? Nos meus cílios não funciona muito, né, máscaras de volume costumam pesar muito nos meus cílios. Essa aqui deu uma pesada, assim, não tanto, mas deu uma pesadinha. Mas eu, assim, gostei, ok, em referência a ela, gente. Ó, se você tem cílios maiores, né, mais encorpados, se não são tão finos e frágeis como o meu, aí dá um efeito bem bonito de volume, assim. Se você quer volume, esse aqui dá bastante. Eu gostei muito do aspecto de volume. E é isso, gente! Se você gostou desse vídeo, me dá uma curtida, compartilha com seus amigos, me segue nas redes sociais pra você ficar informado sobre novos vídeos. Se tem novas sugestões de tema, escreve aqui nos comentários, tá? Eu leio tudo que vocês escrevem assim que possível, eu respondo. Inscreva no canal pra você não perder nenhum vídeo novo que sair. E é isso, muito obrigada, beijo, até a próxima.